E a gente tinha também as picapes da RAM, né? A RAM foi nossa patrocinadora, então são picapes grandes que nos ajudam a chegar nesses lugares, né? Que tem realmente uma força. E aí que eu falo da marca tá aliada ao conteúdo de verdade. Porque se você falar, eu quero a RAM, eu quero a patrocínio da RAM, mas a picape na hora não é boa, você vai ficar na mão, entendeu? Então a picape de fato ela tem que aguentar, porque a gente estava em situações de muito barro, de muita chuva, muita lama.